rapaziada do canal. Começando o nosso último vídeo de Buenos Aires. Dia hoje de muitas compras, de lembranças, presentes, de comer bem, né? Almoçamos num restaurante maravilhoso, El Preferido, recomendado por Dua Lipa. E agora é tarde, final de tarde, estamos indo, ó. Joguinho do Vélez, José Amalfitani. Vai ser maneiro pra caralho, independente do resultado. Mas eu sou pé quente, né? Tirando o Flu, eu vi Estudiantes, eu vi Platense, eu vi Excursionistas. 3 jogos, 3 vitórias. Então, o Vélez vai ganhar também. Vambora. Como já tinha mostrado no outro vídeo do canal, bizarro o tamanho da estrutura dos caras. Isso tudo é velho, filho. Quando a gente veio aqui quarta-feira no dia do jogo, não tava tendo nenhum esporte. Pô, olha hoje, filho. Tá rolando esporte que eu não sei nem o que é. Isso é só uma parte. Vai ter mais pra lá. Já tá aqui o cascozinho pra jogo. Que o frio não tá pra brincadeira, filho. Não tá. Eu vou dar uma olharia. Aproveitar que não falta muito pro jogo, dar uma olhada pra mostrar um pouquinho da estrutura em funcionamento, né? Porque quarta tava tudo parado. Se eu errei, foi tentando acertar, né? Lá sem paradas. A cada hora que passa, que eu conheço um novo espaço, uma nova estrutura, eu fico mais impressionado. Tem uma área só pra fazer churrasco, pô. Tá de brincadeira. E só melhora, filho. Ó, basquete. Tem basquete. É basquete, você quer? Toma, basquete. Tem basquete. Ah, você quer vôlei? Toma. Tem vôlei. Tem vôlei. Ah, JG, não quero basquete. Não quero, não gosto de vôlei. Eu sou o tradicional, né? Eu quero esporte bretão. Então toma. Ó, mais um rolando. Futsalzinho rolando. Que estrutura, irmão. Que estrutura foda. Saindo agora do polidesportivo e indo pra pracinha pré-jogo. No Rio de Janeiro é como se a gente estivesse saindo de Laranjeiras e indo pro mini market, né? Mais ou menos isso. Já aqui na pracinha, pessoal ali bebendo. Bizarro que ninguém sente frio, né? Tá bebendo, ninguém sente frio. Eu tô de boa. Bebeu, bebeu o jogo do Fluminense, né? Aqui eu vou curtir, produzir conteúdo. Nariz, ó, já vermelhinho. Moleque, é muito, muito frio que faz. Já com o ingresso em mãos, ó, deixa eu, por favor, né, mostrar aqui, ó. Irado, né? Vambora. Confiante hoje. Um 2x1 de virada. É muito lúdico. Vambora, tô confiante. Concentração feita, faltando meia horinha pro jogo, vamos entrar. Buenas. Buenas. Adelante. Grazie. Vambora. Vambora, porra. Entramos. Thank you.
bizarro a festa que os caras fazem. Pra quem não tá acostumado, né, como eu, assim, mano, chão tremendo, corpo todo tremendo, mano, porque é muito barulho, muita festa. Saí dali da confusão, ver se a gente entra logo, fazer umas mais e mais aí, uns takes aqui. Tô tentando ver onde que é a outra entrada. Mais um estádio junto, é isso? Agora com o jogo, né? Que a gente já tinha vindo aqui, agora com o jogo, né? Da Liga 2023, recebendo Argentinos Juniors a las 21:45. Final de primeiro tempo. Primeiro tempo mais frio que a temperatura aqui em Buenos Aires. Ganharam o segundo, né? Buscar a vitória, pelo amor de Deus. Não me gusta. Você quer brilhar? Não me gusta. Olha a puta. Ó, não tô de brincadeira contigo, Gabriel. Placar pro segundo tempo. 2-0, velho. Dois golzinhos agora que a gente mudou de lugar. Perfeito. Lucas Prato em campo, o gol vem. Mas a torcida continua, hein? Final de jogo. Derrota do Valerçar, filhos. Por favor, Mauri. Primeira derrota aqui. Faz parte, o time tá mal. Mas a gente também perdeu. Não pode falar muito, né? É isso. Foda. Partiu o aeroporto. Aí, ó. Fica a rapaziada agora, ó. Todos os torcedores. Los Hinchas de Vélez. Na porta da sede do clube. Vê se aparece alguém pra dar as caras, pra protestar. Isso aí é a parte ruim, né? De você ter a sede... junto com o teu estádio e tal. Acaba que a torcida faz uma pressão maior e é importante ter alguém, um líder, um capitão, seja o treinador, enfim, pra dar as caras, né? Dar explicação e tal, enfim.
fase do Vélez é braba. Muito difícil.